coisas do mundo estão em seu devido lugar. Existem as coisas da terra, existem as coisas do mar. Não dá pra trazer a floresta e pôr lá na sala de estar. E o último bicho que resta, levar pro filhinho brincar. A rosa é muito mais bonita na roseira. O mink morre por ser um lindo animal, porque o homem tem que queimar a madeira. Besteira atrai besteira e nos faz tanto mal. O que durou 100 anos se acaba em segundos. Em fogo, fumaça, cinzas no chão. Será que toda a beleza do mundo, quem feito os nossos olhos, morre em nossas mãos? Tem mais uma coisa que eu não vou deixar de falar. Lugar de criança não é no meio da rua. Elas têm direito a um lar. Nossos olhos morrem em nossas mãos.